Olá, pessoal! Aqui quem fala é o Victor Semiares. É o meu primeiro vídeo no canal. E hoje, esse vídeo vai ter duas partes. E a primeira parte vai ser top 10, mostrando meus brinquedos favoritos. Depois, a parte 2. A parte 2 vai ser Top 10 brinquedos. Top 10 piores brinquedos que eu menos gosto. Não é que ele menos gosta, é assim, ele tem vários brinquedos. É, eu gosto de todos. Ele gosta de todos, ele brinca com todos. Eu brinco com menos esses. Da segunda parte. Ele brinca, mas pouco. Agora vamos lá. Vou começar esse vídeo que tem pouco tempo, eu acho. É tem pouco tempo. Vamos lá. 10. Top 10. 10. 10. O Cavaleiro da Espada Mordida. Porque o nome dele? A gente não sabe, mas eu queria o nome dele, mas eu queria o nome dele, então eu inventei. Até mordi a espada pra colocar esse nome final nele. Então vamos lá pro próximo. Top 9. Deixa eu mostrar aqui um pouco de perto. E ele faz isso aqui, ó. Pronto. Vou pegar o número 9. Só esse número 9. Número 9 é esse carinha aqui. Número 9. Tarzan. Eu não gosto muito de Tarzan. Ah, peraí. Eu quase que esqueci. Deixa logo esse like, se inscreve no canal e compartilha. Senão o Tarzan vem, entra na sua casa e rouba uma coisa. Tarzan é ladrão. Mostra ele aí, ó. Só que não. Ele é assim, os braços. Nossa, eu pensei que era um botão. Atrás ele é assim, ele é bem legal. Olha a bundinha dele. Ok, legal. Os pés dele tem um buraco no pé dele. Nos dois pés. Vai. Nossa, eu joguei. Coitado do Tarzan. Desculpa aí, Tarzan. Número 8. Max Steel. Max Steel tá no modo força, ele é fortão, super resistente, bonitão, só que não. E deixa eu mostrar ele aqui. Cadê o Max Steel? Ele não tem um botão? Tem. Onde? Atrás, no braço. Aqui. Ele não faz nada. Não faz nada, ele deve mexer o braço ou falar alguma coisa. Mas o botão não funciona. Aqui, ele aqui, tá? Tá, vamos mostrar logo o número 7. Número 7, Jake. Se vocês não conhecem o Jake, ele tá no Cartoon Network. Vocês não conhecem o Cartoon Network, pesquisa no YouTube, Cartoon Network, Hora de Aventura. Aí vocês vão conhecer o Jake, que é um cachorro de um garoto chamado Finn. Finn e Jake. É o fim de Hora de Aventura, vai começar. Vitor, olha ali o copo que eu vou derrubar. Vai, caceta. Pega o copo. Vamos, barulhos. Pega o copo. Muito obrigada. A gente vai beber aqui. Vamos lá. Cadê o Jake aqui? Tá. Você não mostrou o Jake. Eu não mostrei o Jake. Tá. Puxa aqui o Jake. Olha isso. Daqui. Os poderes dele é virar qualquer coisa. Ele é um cachorro. Um cachorro que estica. Um cachorro que pode fazer o que ele quiser, porque pode se transformar. A gente fica brincando com ele que ele é velhinho, porque isso aqui parece uma bengala. Ele, tipo, olha aqui. Ele faz também, barulho de pum. Ele também torce as costas. Vovô Jake, eu ando menor que uma tartaruga. É, ele é o vovô Jake. Agora é o... Número 6. Rayquaza. Rayquaza é um Pokémon lendário. Ai, meu pai. Muito poderoso. Ai, caraca, tá acabando. Aqui, o que ele faz? É um Pokémon lendário muito poderoso. Muito bom, que é difícil de capturar. Eu só vi ele uma vez na série. E o Rayquaza aqui, ele também tem um botão. Se vocês ouvirem essa...
Caceta. A gente tem um corte aqui porque a gente ficou preocupado com a minha irmã lá, que tava chorando. E a gente foi lá ver o que que aconteceu, tá? Mas ela já tá bem? Tá bem. Então vamos continuar o vídeo. Número... Qual o número mesmo? É, número 5. Tartaruga Ninja Elástica. É o Rafael. É da Tartaruga Ninja. É o segundo líder. Não, ele é o primeiro. Não, é o segundo. O líder é o azul. É? É. Na série, pelo menos, eu. Ah, tá bom. Eu não sei nada de tartaruga. Aqui ele usa o garfo, mas eu não sei porque ele usa o garfo. Super resistente. Não, super resistente não, né? Na série, sim. Deixa eu ver. Olha aqui. Ele é elástico, totalmente elástico. Por isso que o nome dele tem elástico. Aqui, nossa, é... E depois a gente vai mostrar todos juntos. Uhum. Aqui é bem normal. Igual da série. Eu acho. É igual da série. Tá. Essa picareta faz parte? Não. Tá, então, número 4. Kratos. Esse é o nome dele? É, o nome dele é esse. Ah, tá. Tem um monte de jogo dele. É de que série isso? Não. Ele não tem uma série. Eu nunca vi um filme dele, sei lá. Acho que ele foi criado em jogo, eu não sei. Eu não sei, mas eu... Ele deve ter um filme, que é o, ele é o Deus da Guerra. O Deus da Guerra, um bebê que nasceu. Um bebê que nasceu. Na, no, onde tá, quando tava acontecendo uma guerra. Aí ele foi considerado Deus da Guerra porque matou um cara quando era um bebê. Acabou de nascer. Você sabe se isso é verdade? Não, eu só ouvi falar disso. Eu não sei quem é Kratos, mostra ele aí. O nome dele é Kratos? É. Aqui. Ele tá meio quebradinho, né, Vitor? Quebradinho porque a minha irmã quebrou. Não foi sua irmã. Foi você mesmo. Não foi, não. Tá bom. Aqui tá faltando um braço e uma perna. Mas ainda assim, dá pra brincar. Não, duas pernas. Tá faltando duas pernas. Não é uma perna. Tá jogando ali. Ele tem um... Coitado do bichinho. Joga logo ele, pelo amor de Deus. Tá, vamos lá. Já tem 7 minutos. Enornossauro. O Enornossauro é do Ben 10, uma transformação muito poderosa. Igual a sua camisa. Que é quase do tamanho do gigante. Igual a sua camisa. É verdade, aqui. Você ia gravar um vídeo do Ben 10, mas a gente desistiu. Desistiu, porque tava difícil. A gente queria... Porque tá muito bagunçado esse quarto de brinquedos. Depois a gente mostra. É, tipo, depois a gente dá um... Uma coisa. Um 360 no quarto. E tu vai beber água. Eu também quero. Minha água brilhante. Pera aí, gente. Momento aqui. Ar. Esse aqui é o dinossauro. Vamos analisar ele. Deixa eu botar ali, então. Eu analiso. Também tá... Tá faltando alguma coisa nele? Não. Não. Que bom. Ele era verde? Não, não era verde. Isso aí vai ver se ele tá que nem Cosma. Cosma pegou ele. Tá tipo correndo. Ele tá tipo correndo. É, ele tá dando aquele negócio ajoelhada, tá? Ele dá ajoelhada? Dá, ele dá qualquer golpe. Ele dá um soco numa casa e já destrói. Número 2. Ameaça aquática. Com ameaça aquática. É do Ben 10 também. Camisa. E tem o Ben 10 aqui. Aqui dentro dele. É, deixa eu ver se dá pra pegar aqui. Onde que o Ben 10? Ele tá ali dentro. Eu só não sei como é que ele tá apodrecendo ali dentro. Ele aqui. É velhaço. Eu consegui ele em 2008. Em 2008? Você nem era nascido em 2008, Vitor. É, 2014. Nem era 2014, era 2000 e não sei. 2014. 2010. Você tinha 2 anos em 2010, Vitor. É. Não, você tinha 1 ano em 2010. É, mas eu brincava de boneca, até agora eu brinco. De boneco. Eu falei boneco. Aqui, analisa ele. Ele falou boneca. Pronto, ele analisando. Pronto, já foi analisado. Deixa eu analisar mais um pouquinho. Número 1. O melhor que ele acha. Esqueci o nome desse Pokémon.
Não sei o nome dele. Escreva nos comentários se você sabe. É a evolução da... Eu não, ele não tem evolução, ué. Não é aquele bicho azul? Não. Tem. Aqui. Esse aqui, eu esqueci. Ah, é Zoroark o nome. Zoroark? É, Zoroark. Zoroark é o nome dele. É o Pokémon, é o Pokémon rapidaço, que pode andar 5 km por hora. Você sabe se é 5 km por hora? Sim, falaram na Pokédex que sim. Ah, tá. Então, eu vamos, acho. Vamos analisar. Aqui. Ele é bem bonitinho. Tem cabelinho. Agora nós vamos mostrar todos. Uhum. Vamos. E depois a parte 2. Depois é a parte 2. Nós vamos. E passou uma pessoa bem ali. Mas tudo bem. Tá, vamos nós lá. Vamos arrumar aqui e nós já voltamos. É tipo, eu tô aqui numa ordem que a gente não sabe se é a certa, mas. Vocês mas... podem deixar nos comentários. Mas. Como assim? Eu não preciso botar no. O Zoroark, o Ameaça Aquática, o Hernanossauro. O Jake, o. Qual que é o nome dele? Qual que é o nome dele? É o Kratos. O Kratos, o Rayquaza. Tartaruga Elástica. O nome dele não é. O nome dele é. Tartaruga Ninja Elástica. Não é esse, não. Eu coloquei o nome dele assim. Mas qual que é o nome dele de verdade? Rafael. É Rafael.